Espera! Transformers Cyberverse. Nascimento sombrio. Como o Walls Park é? O Walls Park é como o Walls Park. Ah, sim, claro. Imaginei que ele seria muito parecido com ele mesmo. E como você veio para aqui, Titor? Por um tempo, eu e o Walls Park éramos um só. Até que eu fui chamado de volta e assumi essa forma. No começo, eu me perguntei por que eu fui o único que o Walls Park trouxe para esse mundo. E então eu percebi que a minha missão era ser o guardião do Walls Park. Por incontáveis anos, eu viajei com o Walls Park enquanto ele criava pontes terrestres. E certo dia, eu vi você, Bumblebee, realizando um estranho ritual no deserto. Desde então, eu observo todos vocês, sempre brigando uns com os outros. Eu esperava que resolvessem suas diferenças para que eu pudesse levá-los até o Walls Park. E agora, o Megatron está com o Walls Park. E com o Vector Sigma. Vector Sigma? O Vector Sigma pode ser usado para programar o Walls Park, para produzir vida sob encomenda, o que o usuário desejar. O Megatron é o usuário atual. E os desejos dele não são bons. Não são bons? Tá de brincadeira? O Megatron é um megamaníaco. E eu falhei como guardião do Walls Park. O meu único propósito. Não precisa se cobrar tanto, maninho. A gente vai recuperar ele, relaxa. Não podemos permitir que o Megatron controle o Walls Park e o Vector Sigma. Precisamos impedir o Megatron. Eu não vou permitir que o Starscream controle o Walls Park e o Vector Sigma! Precisamos impedir o Starscream! Ninguém poderá me impedir. Nova Storm, você viu o Megatron me destruindo completamente? Não viu? Sim, senhor. Mas aqui estou eu. Minha Spark está muito viva, não é, Thundercracker? Eu acho que sim. Quer dizer, sim, senhor. A minha é a única Spark que viajou para o Walls Park e conseguiu voltar. Eu me misturei à sabedoria dos tempos. E agora, meus Seekers, eu entendo o que tenho que fazer. Vou libertar todos os bots e vou livrar suas energias para que se tornem uma com o Walls Park para sempre! Você tá querendo dizer destruir todo mundo? Assim, vou acabar com essa guerra que dura milênios e trazer a paz para todos. S-Storm, Trust, Thundercracker, precisamos ir agora. Aconteceu algo com ele. O Megatron destruiu mais do que só o corpo dele. Você tá errada. O Starscream virou algo além do que ele era antes. Observe o poder do Walls Park! Cadê ele? Consegue achar o Walls Park? Não, mas posso achar o Starscream por outros meios. O Vector Sigma tem uma frequência única. Megatron, nós viemos buscar o Walls Park e não vamos embora daqui sem ele. Prime. Você precisa conter os Autobots. Eu estou próximo de encontrar o Vector Sigma. Decepticons, atacar! Autobots, avançar! Ah!
Greenlock mastigar vocês! Bora! A gente tem que achar o Allspark enquanto o Optimus e os outros mantêm os Decepticons ocupados. Você sentiu alguma coisa, Titor? Eu não sinto a presença dele. Eu não consigo entender por quê. Talvez o Allspark tenha me abandonado. Olha, você tá viajando, Titor. O Allspark jamais abandonaria um de nós. Você tem que continuar tentando. Ele tem que estar aqui em algum... Saca só isso. Eu tô tão cansada de lutar com os Autobots. A gente não pode deixar ninguém ver a gente aqui. Relaxa, a gente não vai contar pra ninguém. Eu achei o Guepardo Lunar. Peguem eles! Eu acho que não. Titor, a gente tem que ir nessa, velho. Titor! Eu preciso falar com o Optimus Prime e com o Megatron. Agora! Acid Storm, hã? Quando o Vector Sigma estará pronto? Eu ainda não sei. Eu tô fazendo o meu melhor. Você ajudou o Shockwave a estudar esse dispositivo. Eu era assistente dele. Ele nunca me disse nada importante. Eu consigo, mas eu preciso de tempo. O tempo é o fogo que consome todos nós. Resolva agora. Se eu não tomar cuidado, o Vector Sigma pode fazer o Allspark produzir algo terrível. Slipstream, você não pode roubar o Allspark de mim. Faça o seu pior, Starscream. Você não tem noção do que eu posso fazer com o Allspark. Mas vai ter. Inútil! O Allspark não está aqui. Mas o Starscream levou o Allspark. O Starscream não o roubou pra mim. Ele roubou pra ele mesmo! Como aquele traidor ainda está vivo? Sinto que pode ser minha culpa. Eu o encontrei sozinho na Lua. Ele deve ter me seguido pela ponte terrestre. Tolo! Você não faz ideia do que desencadeou. Senhor Starscream, o Vector Sigma está pronto. Finalmente! Vocês têm sorte de estarem aqui. Testemunharão o início de uma nova era. A minha era! Acontecendo. Aqui estão eles. Venham. Isso. Venham até mim. Minhas crianças! Não! Versão brasileira Dubbing Company Campinas. Direção Renan Alonso. Vozes: Enio Vivona, Fernando Ferraz, Grazi Garbulho, Luiz Nunes, Mário Spaziani, Renan Alonso, Rita Oliveira, Thiago Guimarães.